Essa semana ela começou um pouco atípica, já que a gente tinha que se adaptar a um novo suporte. O Loop teve que se ausentar, com a entrada do Ezreal, todo mundo já tava sabendo. Mas pra gente dentro de jogo era uma questão bem diferente, porque o Loop ele assume muito da questão de shot calling, do time. E isso a gente teve pouco tempo pra se adaptar num patch novo em que a gente ainda tinha que descobrir. Então foi uma semana bem intensa, de certa forma. E além disso, a gente ia enfrentar os dois times mais fortes do grupo, a Cade e a Pro Gaming nessa ordem. Vai, coisa rápida, eu queria perguntar pra vocês. Tem alguns bonecos que a gente tem que falar sobre. Aqui a gente é tipo Batman, a gente se prepara. Tipo Batman. Depois que eu fiquei free agent, eu e a Cade encerramos o contrato, fizemos anúncio oficial, etc. A PEN entrou em contato comigo, acho que eles já sabiam dessa operação do Loop, e eles entraram em contato comigo perguntando se eu gostaria de completar uma semana no lugar da PEN. Pra mim foi uma surpresa, já que não imaginava eu completando no lugar do Loop, e ainda mais pela PEN, porque foi um time que eu sempre joguei contra, assim, meio que não odiava, mas era meio que rival, então, tipo, você sempre quer tentar ganhar desse time e não se juntar a eles. Então foi algo para mim pensar, não aceitei logo de início, então eu pensei bastante, porque tem muito peso também de jogar pela PEN, tem a torcida que é muito grande. O tempo de adaptação foi muito curta. A gente treinou, acho que foi 2 ou 3 dias só de treino bem produtivo. Pensei um pouco, conversei com o Takeshi, ele me contou algumas coisas da PEN, disse que iria ser legal, etc. E acabei aceitando e estou aqui. Oriane Aze, odeio. Não é ruim pro Oriane, não. Cautera! Os dois é a mesma coisa, eu não vou fazer nada no começo, velho. Eu vou Assim, pelo que eu conheço deles, eles não vão pegar top 1, 2, 3. Provavelmente eles vão pegar top 4, 5 e esperar ver se eu vou pegar top antes. Tá, feito. E o Lord tá headside? Tá andando do caralho nele, velho. Daí fica a questão, você tá headside mesmo. É louco, tio. Não for de match, não vou treinar, não. Isso mesmo. Ô, velho, rapaziada. Ô, velho. É tô mesmo. Você acha que eu vou pro bagulho de mano? De ult, né? Ô, ele é ruim se você chegar com aquele chá? Sem lixo, boa, velho. Mira, agora. Sabia, velho, sabia. Eu não digo pra você, velho. Falei pra você não fazer isso, velho. Você entendeu a jogar LOL ontem, caralho? Tem três Magritte socando aqui, tem cinco Minions aqui, vocês têm um, você foi da W. Não, mas isso daí é falha técnica. Depois a gente matou ele. Ela tem que ficar reagindo a você, então não é ela que cria. Sim. Se você cria, você geralmente vai ter controle da wave, você vai ter controle de visão, essas coisas, porque ela tá tendo que só reagir. E tivemos? Tivemos, então. É só você usar disso. Tem uma hora no top que vocês pegaram a visão inteira aqui, aí vocês fizeram porra nenhuma, tá ligado? Nem lembro. A hora que vocês levaram que nem Kakura essa T1 aqui, como é que você joga contra uma Morgana? Você joga longe do shield dela. Você puxa ela, pega a visão, e a partir do momento que a Morgana tá longe de você, você mata o cara que tá longe dela, pô. E Draven, tá? Draven é OP, ninguém tá usando essa droga. Eu destruí meu jogo de Draven, então Draven é OP. Fadinha? Nossa, eu usei Fadinha, foi incrível. A machadada dava 150. Tudo incrível. Tum! What? É agora que o Matson entra na conversa. Não, não. Não, você tá. Filma lá, filma lá, filma lá. Pode ver, explica aí pros torcedores da PEN Game. Que bosta é essa que você tá fazendo? Ó, quando você quando para. Eu tava, não, peraí, quando eu jogava com você, você não usava, você não fazia isso não. Toda vez que você para de utilizar o mouse, ele fica meio úmido quando você volta. Então, tipo, toda vez que você fica úmido, você utiliza o papel no teclado e no mouse. E aí, quando você for jogar, você tira. E aí quando começar a umedecer de novo, porque às vezes a mão soa, ou você vai utilizando muito, não sei o que, fica meio ruim, e aí você utiliza o papel de. Você já viu isso aí? Já tem algum lugar na sua vida? Nunca na minha vida, né? Nunca. Mostra aqui, Léo. Né? Mostra a comissão técnica aqui, ó, como eu te sério. O óculos deixa mais sério. Enfrentar a Cade, a gente estava bem ansioso, porque a gente não tinha jogado ainda nem treinos contra eles, contra o Yang, o Revolta e o Tokkers, que são um trio muito forte do cenário brasileiro. E também eu ia enfrentar meu ex-time, então tinha assim um pouquinho de sentimento a mais aí. Assim, para mim foi muito algo pessoal jogar contra a Cade, já que
Eu saí da organização recentemente e eu gostaria muito de jogar contra eles, de ganhar deles, então acho que foi por isso que eu aceitei esse convite da PEN. E no dia do jogo, pra mim, tava sendo um dos melhores dias da minha vida, assim, de saber que eu ia jogar contra eles. É, não só pra provar que sou melhor ou algo do tipo, mas a emoção de jogar contra o seu antigo time sempre é muito, muito grande. Então esse dia foi meio importante pra mim. Queria ganhar, arregaçar de 2-0. Big Brother, aqui. O que você achou do prêmio CBLOL? Achei interessante. Nem todas as pessoas que ganharam merecia e nem todas as pessoas... Acho que é só uma. Eu ia buscar aqui, mas deixa pra lá, né? Essa é a minha opinião, claro, né? Estatísticas não mentem. Vai melão. Mas foi baseado em estatística? Eu não entendi isso. Foi estatística? Foi. Todos foi estatística, menos o craque da galera. Muitas categorias acho que estavam certas, mas umas duas ou três eu discordo. Farm. Mas se for KDA, não faz sentido ter os dois splits. Não, mas eram os dois splits? Isso que eu não entendi. Quantidade de dano. Porque parece que umas horas o argumento era que eram os dois splits, outra hora parece que o argumento era que o playoff não contava, aí outra hora parece... Aí ficou meio contraditório, não? Muito confuso. Teve jogador que mal jogou o campeonato. Sim. Ah, agora eu não vou saber as estatísticas. Mas o BTT não jogou muito jogo. Jogou? O Sassi jogou mais, não? O BTT jogou bastante na fase regular, o Sassi que jogou. Ah, foi? Por exemplo, jungle, roubos de objetivo era levado em conta. Mas se você roubou o objetivo é porque você tá perdendo o jogo. É, isso faz muito sentido. Meu coração, você era o melhor AD, velho. Você é o melhor jungle. Valeu, velho. Meu coração, velho. Kokoro. Cara, eu não vou entrar em detalhes assim, mas acho que tiveram resultados meio meh, assim. Que tinham outras pessoas que mereciam mais, eu diria. Mas é isso, né? Os especialistas votaram, a galera lá votou, os jornalistas, etc. Então eles consideraram, se eles consideraram aquelas pessoas os melhores, bora pra próxima, né? Até ano que vem. Então a gente chegou aqui no estúdio já, pro nosso jogo contra a Cade, que é daqui a pouco. A gente tá só esperando acabar a CNB Pro Gaming, que já foi o primeiro jogo deles. E... essa semana foi um pouquinho diferente, esse jogo vai ser bem diferente. Primeiro porque é no patch novo, ninguém sabe absolutamente nada, né, ou quase nada. Cada time está usando o que acha melhor. A gente decidiu chamar o Eza, que é super competente, um ótimo suporte, para treinar e jogar com a gente. Ele vai jogar agora contra a Cade e contra a Pro Game no domingo também. Eu espero que eles não tenham mudado o estilo de jogo deles, já que eu passei bastante coisa do time da Cade para o time da PEN, mas... jogar PEN contra Cade já é um clássico nacional e ainda mais agora sendo o meu antigo time, então vai ter muitas emoções nesse jogo. Oh, eu acho que a gente está bem confiante em relação ao básico do patch novo. Eu acho que a gente fez bastante teste, a gente está confiante na leitura que a gente fez do patch. Temos jogadores muito fáceis de lidar com o Champion Pool e muito flexíveis, isso ajuda muito. Então acredito que patch novo vai ser uma coisa forte do nosso time sempre. Ô, Brigão, os seus bonecos... Depende se for Maokai ou... Sabe que eu não tô tão confiante em Shen? Em Shen? Por que não? Não sei. Se dá tão bom. Acho que não vai ter que gastar banco, eles vão mostrar já. Eu acho que eles vão mostrar esporte também. Eles não vão mostrar só os games, eu acho. O Yang só pega tops com uma muito quebrada do é muito seguro? É, muito seguro que marca em carro é bot. Suficiente para Vivo Cade conseguir garantir o abate com um double kill em cima do Eza e a fuga do Tai, mas é o jogo para a equipe da Vivo Cade. Tá lá o Trundle, tá batendo com o teleporte e a equipe da Vivo Cade abre a série com 1-0 em cima da PEN. Foi? Tô bem? Tô bem. Relaxa, tô bem. Jura? Tranquilo. Efetuar a última vez.
Boa iniciação em cima agora do Tokers. Olha o Zoni em cima dele. Ele vai sendo focado. O Tai consegue o abate juntamente com o Tokers. A torre cai agora. Tá batendo rápido demais o Matsukaze. Vão focando o Fabuloso. Ele vai ser o segundo a cair. Vai o abate realmente pra ele. O Matsukaze. Vão tancando o dano da ultimate da Caitlyn agora. Estão ganhando tempo. Tem Minion pra chegar, mas eles já estão satisfeitos com isso. Eles não querem arriscar o jogo, porque o inibidor ainda assim tá exposto ali, aberto. Enquanto que o Nexus também vai ser focado. O Matsukaze vai tentando focar agora em cima dessa Caitlyn, que dá um flash pra longe. Ficou pro revolta agora. Ele tenta empurrar pro Nexus, mas não consegue, aliás, pra fonte. O adversário vem teleporte da Camille agora. Não vai ser parada, mas a torre é destruída. Não deu tempo do Yang voltar. A equipe da PEN quer ganhar esse jogo. Quer fechar a série no empate. E é isso. Pela terceira vez consecutiva, a Vivo Cage vai empatar com a PEN, porque eles levam essa vitória. Bom, a gente empatou com a Vivo Cage agora 1-1. Não foram jogos tão ruins. A gente tá com uma lineup junto há 2-3 dias praticamente com o Eza. E a gente perdeu um dos pilares do time, que é o Loop, na questão de comunicação. Ele roda muito a questão de comunicação de mid-late game, tanto que a gente teve vantagem no primeiro e no segundo jogo, mas a gente não soube entrar em conexão ali para conseguir terminar. No primeiro jogo a gente conseguiu uma vantagemzinha legal na bot lane, também a gente estava numa vantagemzinha boa no mid. A gente conseguiu ter pressão nas 3 lanes, eles com certeza não estavam esperando o pick de Vel'Koz. Aí com o pick de Vel'Koz a gente conseguiu garantir o push do mid. O D-Rumble eu também acho que eles não estavam esperando, estavam esperando o Takeshão jogar com o tanque de novo. Aí a gente conseguiu garantir push do top com o Rumble, push do mid com o Vel'Koz e Zai e Rakan tem push automático também. Com as 3 lanes puxando, fica muito mais fácil de guardar, a gente conseguiu dar track no Revolta. O Takeshão deu uma saladinha no Young de bônus, 6 semaninhas aí de top lane, tá nice. Então acho que foi isso aí, o segundo jogo. Ah, quando eu tava saindo lá do draft, só escutei o Tocão falando. Ih, esse matchup é embaçado. Contra a Pro Gaming, era um time que a gente já tinha treinado contra. A gente sabe que eles têm um estilo de jogo muito ativo no early game por conta do Minerva e de todas as lanes. Ele gosta dos dois, né? Ele gosta de Shyvana também. Eu acho que ele vai querer jogar deles. Mas se ele pegar de stun, a gente vai considerar que é flex ou não? O deles? É. Sim. Considero. Ah, então a gente vai montar o Varus. Sim. Eu acho que dá pra pegar um bagulho pra separar. Realmente, quando a gente pegar... A gente só não consegue responder. Sobre isso. Não, fala. Não, isso é fácil, porra. Não, fala. Não, fica bem com o negócio, porque eu tô falando sobre o bagulho do jogo, porra. Você tá aumentando a voz. Você tá por isso aumentando a voz. Porque você claramente ficou medo. A gente tá há pouco tempo, fala. Já que é produtivo, pode falar. É claramente, quando o cara ele não tem um jungle forte, ele tem um jungle mais fraco, ele sempre pega tanque. Mas não é interessante a gente falar sobre o cenário? É interessante, pô. Só que eu tô desculpa, eu só queria falar um negócio. Claramente, você ficou medo, pô, porque a gente interrompeu uma vez. Não, porque a gente perdeu pelo menos 4 minutos com interrupções, velho. Para. Pega a cabeça. Que isso, gente? Ô Luscão, quanto é que você pesa? Não, fala na moral. Essas perguntas assim é difícil, né, Luscão? Fica com medo, não. Vai doer pouco. Não, fala aí, Pete. Grita, deixa eu fazer um teste. Ah, ele grita desse tamanhozinho, velho. Você grita mais alto. Você grita mais alto que você, velho. Grita de novo. Dá pra escutar. Podem até tentar finalizar aqui o jogo. O Pepo pode ser uma chamada pra acabar com essa partida. Eles têm condição disso. Tem lentidão no Goku já. Foi obrigado a usar o flash pra longe. Quem ficou na linha de frente ali é o Minerva, que foi derretido pelo dano do Matsukaze. Agora sim, Dudu, é o GG. A PEN abre 1-0 nessa série contra a Pro Gaming. Muitos gritos aqui da equipe da PEN contra a Pro Gaming. Cara, sobre draft. A gente sabe que o draft foi ruim. Esse jogo ali, game ficamos felizes que vocês ganharam no braço, isso que interessa. A Pro Gaming tem os flex, a gente já fizeram isso no treino. De Ignite, Eza vem pra tentar ganhar a rota juntamente com o Matsukaze nessa segunda partida da MD2 entre Pro Gaming e PEN. Na tela pra vocês. Desculpa, velho. Essa cagada aí. Eu quero saber qual mid que ele ia pegar que ia ser mais grave do que a Sejuani. Mas eu não falei o da Orianna. Você não falou? Eu falei a mesma hora que ele picou. Sim, ele acabou ficando,
pegou um Jarvan Paz? Desastre da bem. A composição da ProGame tem um pouco de habilidades muito forte, tem uma luta e foi. Tá, a ProGaming vai sim pro empate na série. Eles buscam pelo menos um ponto, impedem a PEN de disparar na tabela e vão destruir o Nexus. É GG, a ProGaming faz 1-1 contra a PEN Gaming. É isso aí, a ProGaming consegue mais uma luta muito. O draft saiu um pouco do planejado também. Eu não entendi muitos motivos, vou conversar com o pessoal pra entender. Teoricamente aquela Oriana era pra estar banida. Também não entendi porque algumas decisões dentro de jogo. Mas eu diria que no fim das contas foram bons resultados pro tempo de treino que a gente teve. E perdendo, né? Uma pessoa tão importante, com uma voz tão importante no time. Foram bons resultados. Jogar com o Matsu foi um choque pra mim. Já que eu sempre joguei contra ele e sempre via feedbacks de público, de jogadores que jogavam contra ele também, falava que tinha até aquela piada de Matsubase, não sei o que, que ele não jogava tão bem, que era KDA player desde a Kabum Black, etc. Mas conversando com ele, jogando com ele, eu vi que ele é uma pessoa totalmente diferente. Ele é um player muito inteligente, muito bom mecanicamente, então eu me surpreendi bastante com ele e até que gostei bastante de jogar com ele. A gente conseguiu se adaptar muito bem, bem fácil. E eu só tenho a agradecer também todo o apoio dos torcedores da PEN por esse convite, principalmente a PEN, e pela torcida que foi excepcional comigo. Me apoiaram muito, me deram muitos feedbacks positivos, então é nóis. Nosso próximo jogo vai ser no domingo, dia 26, contra a CNB. Lupeira Doideira vai estar de volta, então pode esperar que o nosso capitão aí não vai deixar a gente perdido no jogo. Conto com a torcida de vocês. Gol PEN. Valeu!